Ó, já se viu fogo. Já se viu fogo fora agora. Dá, dá, filha. Ali onde está a ser aquele preto, olha. Ele está a apontar a mangueira para o outro lado, em vez de apontar para ali. Ela não vai ligar porque é uma mangueira, ok? Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Abi azo mana ba foto na edit na te. Alors ils ont ma casse parce qu'il y a noir hein. Tá mamado. Logo. O bom motor é pela mutona da Nakata. É primite. Nasce aqui, não está suba. Não sei, filha. Alguma coisa foi. Agora o quê? Não, nós ontem andamos a jogar para dar uma copinha. Oui, demande si tout va bien, Marianne. Oh là là. Apagaram.